hoje ela perde a linha, hoje ela perde a linha. Só quero te dizer uma coisa, sou fã de você há mais de 10 anos. Eu sou de Porto Seguro, sempre sonhei em conhecer você e queria te... é um sonho estar realizado agora no seu DVD. E... Depois, em 2018... Como foi escolher esse repertório e como foi escolher as poucas músicas que você já tinha gravado, se foi difícil? Como foi a escolha do repertório? Rapaz, escolher o repertório é sempre muito complicado, delicado, melhor dizendo. Porque eu falei para um colega seu agora aqui na imprensa que não adianta você ter uma estrutura monstruosa de DVD, de clipe, se a música não for boa. E me chamou muito a atenção a escolha do Jay Cortez, por ser um artista que está crescendo muito, né, com a música urbana lá fora. O Jay Cortez, como você falou já aí, né, é uma promessa. Eu e a gravadora estamos dizendo que é o próximo Jay Paul, o próximo Nick Jam, a próxima Anitta para o mundo, porque ele, antes de virar cantor, ele era compositor, é compositor. Ele tem diversos sucessos com essa galera toda, de Balvin, Nick Jam, o Seth, que é uma revelação também. Tá bom. Vamos buscar agora. Nunca se deja ver. No sabe disimular. Yo no la paro y a veces mira raro. Se hace bien. Oh, gracias. Você é duro, mano. Sim, sim. Muito bonito. Já me gusta a última versão que ela tem, da canção. Sim, sim. Só não tem minha voz. Não tem, não. Da minha guia, não. Somente a sua. Você gosta da canção? Muitas graças. Amanhã vamos a trompeta. Sim, mano. Eu ficaria estranho. Pensei, cantou uma música, acabou. O que eu pensei com o Júlio? Vamos provar aqui agora, vamos ter a real noção. Ah, mano, acho que tem como ali, pô, no meio do povo ali atrás, ali, voltar lá no outro lado. Então, mas pode. Chegar ali pode, tipo, rapidinho voltar. Então, mas aí você vai cantar, depois você tira e põe um preto, ou põe um branco. É isso só pra uma cena, velho. Não sei, mano. Então, mas qual era a minha ideia? Eu acho que isso aqui pode funcionar. O acessório do look preto tá tudo. Tá tudo certo. Única. Única coisa, vocês precisavam de mais pulseira, mano. Ele não trouxe? Não trouxe? Não, eu trouxe, tá aqui. Pra esse look? Não, pro primeiro. Azul? Preto. Sabe por quê? Porque a percepção é diferente. Vê, aí você abre e fecha. Abre e fecha, faz isso. Tá. Você sente que é. Como se tivesse mais justo que o de cá, sabe? Entendi. Porque assim, a gente tem que ir de pouquinho em pouquinho, sim, tá? Sou.
abraço uma vez, pra ver se tá ok. Divide comigo ou carrega a dor. Dorme de conchinha e se chama de amor. Pra você tá ok. Let's go, man. Come on. It's okay, bro. Como estás? How are you? Tudo bem? Vamos descer já pro show, né? Quer dizer, pra gravação do DVD, que não é simplesmente um show. Gravação do DVD. Como que vamos? Ansioso, dormi pouco. Como de costume, mas perante ao DVD, é isso mesmo. Ingressos esgotados. Nervoso, melhor dizendo, não tomara assim, eu tô nervoso agora. Eu acho que isso vai acalmar quando eu estiver na quarta música, quinta música, não sei. Vamos que vamos, feliz, família tudo aí, amigos. Let's go, bora, agora de gente.